vai ter que ensaiar. Depois que tu ensaiar, aí não assiste. Aí ela fica lá contra a vontade. Não adianta dizer que ela fica lá querendo, que ela não quer. Mas só sai de lá se o pai, ela manda ela sair. E fica lá assistindo, dizendo: papai, já pedi. Eu posso fazer de pé, pô. Porque se agora é pobre. Mas primeiro tem que ser medinho. Aleluia. Você reservou, não reservou, aliás, um tempo para a tua família. Louvado seja o nome do Senhor.